Olá pessoal, estamos aqui para apresentar mais um vídeo no nosso canal, aproveitando a oportunidade, mandando um abraço para todos vocês que assistem nossos vídeos, dizendo pessoal, não deixe de se inscrever, não deixe de dar o like, assim vocês estão ajudando o crescimento do nosso canal, ajudando a divulgar a nossa cultura nordestina para o mundo. Pessoal, vocês que assistem os nossos vídeos, vocês sabem, além de feira de gado, de curral de vaca leiteira, primeiro nós começamos mostrando o nosso gado, nosso gadinho, né, nosso pedacinho de terra. Então, hoje eu vim aqui dar uma olhada como é que está o pasto, você tem que mudar de pasto, e nós vamos levar vocês para conhecer isso, ver como é que está o pasto. Vamos depois mostrar o pasto que eles vão, né, o capim como é que está, vamos dar uma olhada no capim aruana lá na frente. Pessoal, tem coisa muito interessante lá na frente, tem um enxu lá de abelha, de besoura, não sei o que é, mas é muito interessante, né, é uma forma muito diferente, e eu quero que vocês vão lá, assistam o vídeo, para lá na frente vocês verem como é que é esse enxu, que eu não sei nem que tipo de besouro é aquele ali. Mas é um negócio incrível. Eu vou acompanhar o crescimento desse besouro, que eu vi por acaso, né? Aqui eu estou fazendo a introdução, mas eu já fiz o vídeo lá na frente. Então estou trazendo vocês, estou convidando vocês a chegar até lá para vocês verem que coisa diferente. É coisa assim que eu não sei o que é. Apesar de eu ser da roça, eu não sei o que é ainda. Então pode ser que alguém conheça esse besouro e me fale que besouro é esse. Não sei, sinceramente, não sei. A abelha africana não é, essas abelhas comum que a gente tem aqui no sertão não é. É um negócio diferente, parece uma lava, parece um maribondo, mas não é também. Entendeu? Tanto que eu demorei a descobrir que era algo vivo. Eu demorei a descobrir que era algo vivo. Me chamou a atenção que eu ia passando por baixo e vi aquela forma arredondada. E aí tive que demorar para descobrir que era uns besouros, né? Mas vamos lá, vocês vão ver o que é. Um negócio interessante, vale a pena ver. Tá lá na frente no vídeo, né, pessoal? Então a gente agradece a todos, manda um abraço a todos vocês. Seu Manuel, vou falar dele no vídeo aí, que é uma pessoa que eu conheci há pouco tempo, já pai do meu compadre, né? Eu não conhecia ele há muito tempo, mas é uma pessoa extraordinária. Vou no curral de leite lá, fazendo um desafio aqui a seu Manuel. Seu Manuel, eu estou fazendo um desafio para a gente tirar leite. Diz que o senhor é tirador de leite bom. O senhor estava conversando comigo, disse que é boca quente para tirar leite. O menino depois falando, não, o velho é duro. E o velho para pegar um peito de vaca e tirar que nem ele, tem que ser bom, tem que ser macho. Ah, pois está desafiado, viu, seu Manuel? Está desafiado, vou aí de manhã cedo. Vamos arriar as vacas e vamos pegar no peito. Vamos ver quem tira primeiro um balde de 10 litros. Se não tiver 10 litros, vamos fazer por menos, né? Porque como é uma aposta, e aposta às vezes a gente pega uma vaca que é muito leite. Vamos ver quem vai tirar primeiro 6 litros de leite. Tá feito desafio, viu, seu Manuel? Doutor Manuel Marcos, o senhor tá convidado a assistir, viu? E ser um dos juízes, né? Vai julgar. Doutor Manuel Marcos, eu mando um abraço, que sou muito gente boa, né? Merece atenção. É homem que dá atenção no nosso sertão e merece a atenção da gente também, pessoal. Vamos ao vídeo. Vamos dar uma olhada na bezerrada, como é que está, pessoal. Olha o mimosinho ali, ó. Mimosinho. Mimosinho, chega, mimosinho, mimosinho. Olha como é que tá mimosinho aí, ó. Olha o boião aí, ó. Vendo? Mimosinho. Mimosinho. Aqui o gadinho que foi marcado, deixa eu ver, ele foi marcado também, mimosinho. Oi, mimosinho, peraí, mimosinho. Oi. Venha, chega, mimosinho. O filme foi marcado aonde? A faixa de umas 16 arroba. É mansão ele. Tá muito gordo não, né? Vamos ver onde é que tá o outro gado. Daqui a pouco nós vamos mostrar como é que tá o outro pasto. Elas vão sair daqui pra lá, né? Tem muita comida ainda para gado solteiro. Tem muita comida. E quem lembra dessa, né? Essa aqui era bem magrinha. Essa aqui foi a última que chegou lá. Aquele cabelo grosso. Mas olha aí, essa tá preinha. Mas não tá fazendo cabeça de ubre não. Na verdade, meu irmão me vendeu essa bezerra dizendo que tava prenha com não sei quantos meses. Essa bezerra parece que não tá nem prenha. Pelo tempo que ele disse, era pra estar fazendo cabecinha de ubre. Tá do mesmo jeito. Tá bonita. Tirar essas pontas dela. Mandar murchar essas pontas. Olha que bezerra boa aqui também. Esse é um espetáculo. Tá faltando gado. Vamos procurar as outras. Pessoal, muito obrigado a todos vocês. Mais uma vez eu digo, assista nossos vídeos, assista os vídeos de feira de gado, assista os vídeos de curral. Mandar um abraço aqui para seu Manuel. Seu Manuel no Poço dos Bois. Poço dos Boi. Meu compadre Lelo. Um abraço para Cleverton.
Manuel Marcos, doutor Manuel Marcos, gente de primeira qualidade. Vai um abraço seu também. Olha que novilha boa aí. Essa aí é a lavandeira. Vai ter que tirar as pontas dela também. O gado não tá gordo não. A diferença da girolanda, como é que tá a girolanda aí, olha. Olha como é que tá a girolanda. Pra você ver como é que tá a mestiça, né? Gado mestiça não aguenta calor, meu Deus, não aguenta não. Só porque comida tem muita comida. Olha aqui onde tá a furriquinha, furriquinha. Tá meio descascadinho, mas tem que olhar como é que tá. Tem que olhar que tem um lá que tá marejando um pouquinho. Foi ferrado eles ali, aí queimou e tá marejando um pouquinho. Olha a cara branca ali. Cara branca, o riquinho tá marejando. Aqui essa bezerra também é minha. Olha como é que lá para de bezerra tá. Essa desenvolveu da pé. Deixa eu ver como é que tá aqui o lugar desse ferro aí. O lugar onde foi queimado, né? Foi marcado com a letra. Eu vi que tem algumas ali que tá marejando um pouco. Tá boa, essa aqui tá bonita. Aqui não via boa essa aqui, é bezerra linda, boa. É isso aí, pessoal. Dando uma olhada. Como é que está? Tá tudo bem aqui. Graças a Deus. Um abraço pro pessoal de Minas Gerais. Minha irmã Helena, Luísa, minhas sobrinhas. Um abraço para todos vocês, né? Cara branca. Furriquinha. Tem que se ligar aqui para ver se não tá. Mas não tá. Não tá ruim não. Furriquinha. Aí, furriquinha. Negão. Como é que tá, negão aí? Prendeu daqui para mês de agosto, você tá bonito. Aí, negão tá um boi. Aí mais uma vez mostrando o mimosinho. Outro gado ali, um garrote muito bom ali. Essa bezerrinha é minha também. De ponta, vou mandar tirar as pontinhas dela. Eu vi a girolanda como é que não via boa aqui. Isso aqui é de carne, é do meu irmão, isso aqui. Eu vi a girolanda é diferente, olha como é que as carnes. A diferença da carne do gado girolando para o gado mestiço. Tá? E eles bebem água aqui no riacho, né? Esse riacho aqui é um riacho salgado, né? Isso não é nem... Seria melhor se fosse um rio de água doce. Aí era uma riqueza. Aí a gente podia dizer que estava rico mesmo, de verdade. Mas é o que a gente tem, né? Então a gente mesmo assim agradece a Deus porque ainda tem isso aqui, né? Pior é que nem tem nada. E agradecendo a todos vocês que assistem, que chegam aí, pessoal. Dê um like, compartilhe. Uma maravilha nosso canal. Nosso canal tá uma maravilha. Sempre crescendo, sempre com bons comentários. As críticas existem e a gente aceita. Quando é uma crítica mais pesada, a gente tenta responder da melhor maneira. Às vezes o cara ultrapassa os limites, porque existe também o limite de crítica, né? Chega a um ponto que você tem que saber dosar. E eu tô vendo ali um negócio interessante. Eu vou filmar para ver o que é que eu tô sem saber o que é isso aqui. Tipo um chapéu, não sei se é um... eu quero ver o que é. Será que isso é um... Não, isso aqui eu nunca vi. Isso aí eu não sei o que é. Pense. Olha. Não é uma flor. Não é uma flor, é um tipo de besouro. Olha para isso. E é tipo umas lavas. Esse enxurro eu não sei o que é não, nunca vi não isso aí. Eu vou retornar outro dia e vou acompanhar o crescimento desse negócio aqui. Porque eu nunca vi esse tipo de abelha. Eles estão bem quietos, mas é um tipo de besouro. É tipo uma lava.
Esse tipo aí eu nunca tinha visto não. Bom, coisa da natureza, né? Concluindo, pessoal, aquela questão, né? O cara vem fazer um comentário e a gente, como eu falei, aceita o comentário dentro da lógica, mas a plataforma, o YouTube também, dá o direito que desde quando a pessoa entra para fazer um comentário que seja comentários maldosos, aí o que é que a gente faz? A gente vai lá e apaga o comentário. Mas não vou discutir, mesmo assim já aconteceu de mandarem às vezes um comentário maldoso. Mas o que é que eu faço? Vou lá e apago, entrego a Deus e vida que segue. Porque a inveja também existe, né? Mas é como se diz. Meu pai e minha mãe diziam que o mal sempre por si se destrói. Então não adianta a gente estar batendo de frente com o mal, que o mal por si se destrói. A maioria das pessoas que assistem, graças a Deus, mas é muito, para se ter uma ideia, eu estava fazendo essa comparação, o YouTube faz essa comparação para a gente, 99,4% são de comentários positivos, de legal positivo. Quer dizer, 0,6%, não é nem 1% de pessoas que não gostam, né? Mas isso é normal. Pessoal, olha como é que tá. Isso aqui já é o pasto do aruana. Isso aqui é o capim do sertão, viu? É o que eu digo, olha. Isso aqui é o aruana, olha. Aí, ó, tá vendo, olha? Tá aqui, olha. E o bicho come, o bicho gosta. Vamos agora lá para outro terreno. Quando a gente vamos tirar desse para o outro, né? Não dá para comer. Mas o outro tá bom e tá sobrando. Já estamos próximos já de meter o arado e plantar milho. Nós vamos mostrar o outro. Aí, pessoal. Vem para aqui, olha. Aqui essa parte é de búfalo, né? Aqui é capim búfalo, tá aqui. Não entrou gado aqui esse ano. Passou todas essas trovoadas, passou o inverno todo o ano passado. Tá aqui como é que tá feito aqui, ó. Tem uma... Aqui é um terreno um pouco acidentado. E essa parte acidentada a gente nem desmatamos, né? Tá como reserva aí, né? Do outro lado é onde está a roça. Que aí o pasto também é coisa fora de sério, né? Então nós vamos tirar de lá e colocar aqui, né? E aí eles vão dar uma melhorada, né? Que eles sentiram um pouco lá, já sentiram. Eu acredito que sentiu mais por conta da água, né? Bebendo água um pouco salobra. Então senti um pouquinho. Aqui tem umas 50 tarefas mais ou menos, ou mais, nem sei, né? São 17 reses. E eu acho que dá para eles comer até o inverno, com fé em Deus, né? Sem dar ração nenhuma, só aqui no pasto. O inverno já está próximo, né? Março, abril, mês de maio, meu Deus, graças a Deus, viva Deus. Então Deus é maravilhoso demais, Deus tem me abençoado demais, com muitas bênçãos. Eu sou grato eternamente, meu Deus, pelas bênçãos que o Senhor me dá. Vamos olhar outra parte lá, pessoal. Vamos olhar outra parte, pra gente finalizar o vídeo, viu? Agora eu vou aproveitar. Olha, aqui é assim, ó. Aqui é o milho assim no chão, essa espiga de milho. É o milho, aqui tá cheio de milho. Tem muito milho mesmo, muito milho. Então, além daquele capim que eu mostrei, ainda tem muito milho aqui. Eu quero aproveitar também e convidar vocês aí aqui no pé de umbuzeiro. Vamos ver se tem um umbuzinho no pé de umbuzeiro. Vamos chupar um umbuzinho aqui do sertão. Porque assim nós não plantamos a roça aí, não plantamos capim. Isso já era o capim que já tinha. Mas tem uma parte que é capim. Isso aqui mais ou menos tem umas 10 a 15 tarefas que foi a roça pequena. E vocês que acompanham o meu canal viu, né? A roça, viu quando eu plantei, viu quando estava madura, né? Mas aqui, olha como é que tá. Aqui o bicho, aqui você 17 reses, 50 tarefas de terra aqui, graças a Deus. Ó, o capim deitado aqui, ó, porque não pesou nada. Aqui, ó, como é que tá aqui. É o capim bufa aqui, ó. Capim bufa com 80 centímetros de altura ou mais. Estamos chegando no pé de umbu, viu? Vamos ver se tem umbu. E vocês viram também, né? O besouro diferenciado lá, que eu não sei como é que é o nome dele. Olha, rapaz, onde é que estavam os sacos aqui, olha. Meio mundo de saco aqui, rapaz. De milho aqui. Saco cheio de milho aqui, ó. Olha pra isso. 1, 2, 4, 5 sacos de milho. Ei, rapaz, a grandeza de umbu, olha. Olha pra isso, olha, os umbuzinhos aí, pessoal. Olha como é que tá o chão, olha, de umbu, olha. Eita, que agora eu me acabo. Vamos lá. Quem quer umbuzinho? Olha, que maravilha, olha. Ô, beleza. Esse é meu, viu? Não dou não, esse é meu. Quer, Léo?
Quer? É meu. Olha. É doce não. É azedo. Ô filho da gota azeda. Ah! Uma coisa aqui. Oxe. Vixe Maria. Será que é uma caipora que vem ali? Me lasquei. Será que é uma caipora dentro do mato? Ei, eu já tomei pouca carreira de caipora quando eu era pequeno. Saci pererê. Pois. Aí tô vendo quebrando o mato ali, ó. Vixe, meu Deus do céu. E eu sozinho aqui, tô lascado. Rapaz, aqui é assim, gente, olha. A caipora pega os meninos pequenos e escondia. Depois eu vou contar a história de caipora pra vocês. Já tá no final do vídeo, quem assistiu até aqui vai saber disso aí, mas depois eu vou contar a história de caipora. Bom, agora eu vou catar meu umbu. Já fiz inveja a vocês, né? Então aí, ó. Você que tá lá em São Paulo, no Rio de Janeiro, Mato Grosso. Por aí, ó. Um umbuzinho desse, ó. Ei. Deixa eu achar um aqui bonzinho, ó. Olha. Eu aqui, ó. Azedinho que é um peste. E aí, pessoal. Aqui a gente finaliza mais um vídeo do nosso canal, agradecendo a todos vocês que chegaram até aqui. Pessoal, não deixe de se inscrever, não deixe de dar um like, não deixe de compartilhar. Nosso canal é entretenimento. Nosso canal, Feira de Gado, Curral de Vaca Leiteira, onde a gente está mostrando um pouco da nossa pecuária leiteira aqui da nossa região, que é muito forte. Porém, como eu já falei, o nosso canal iniciou aqui, na minha roça, no pedacinho de terra pequeno, mexendo com meus bezerros. Então também não vou esquecer, né? Não vamos esquecer as nossas origens, né? Então, muito obrigado. Até o próximo. Fiquem com Deus. Amém.